O símbolo de Gondor está na terceira vila de Israel, replantada por novos pais. Isso é renascimento. Nas vai. Na última que nós passou aqui, nenhum orc. Ele se espalha como veneno. Gimo foi lendo, mas eu não sou. Tenta escapar de nem os escravos dele, eu nem de casa. Recompensa nós. Afiados bem ali. Ali. Está o mestre brilhante, o grande, de cheiro doce, doce como peixe. Mas vem sujo, guardião, sujo lambão. Guardião feio, fraco e fedorento. Machuca nós, rouba nós, como bolseiro, como bolseiro. Ele mostra pra nós e nós pega ele. Ele mostra pra nós e nós rouba ele. Não, não. Então nós tira dele, nós tira dele. O
Seu amigo é muito bom em nos colocar em perigo. Saber sobre meu passado vale qualquer prova. Eles não oferecem respostas, só mais perguntas. Não são apenas meros sonhos. A cada visão, meu poder se torna mais forte. O mestre cuida de nós. Guardião, tem que ir agora. Aqui é muito perigoso. Mas espere ele na torre antiga. Thank you.
Esse pequenino, Gollum, irá nos trair para o Mão Negra na primeira chance que tiver. Ele não tem nenhum apreço pelo Senhor do Escuro. Tal criatura tem um papel no destino da Terra-média. Posso sentir. Saciar nossa fome e nossa sede. Uma explosão. Esse clown. Não deixa ele te pegar. Agora a festa pode começar pra valer. Vamos nos divertir tanto com seu cadáver. Ele está aqui! Aquieta! Senão eu não teria sido promovido. Depois do matou. Meu crânio! Os joelhos dele. Não me apanha! Não!
ser troco. Você já tentou isso. Esfole! Veja o que tem por baixo! Espere só até eu tirar a sua cabeça, porra! Seu danado! Recue, Dark Estúpido! Vou assar o seu
Eu vou te arregaçar! Depois vou pisar no que sobrar! Você não é nada comparado comigo, seu verme idiota! Você interferiu em um importante ritual, Dark! Acabe com esses gnomes!
Você! Gosta de Uruk contra Uruk, não é? Então vai lá. Ninguém vai te salvar! Cara idiota! Vou te arrebentar no meio! Não te mexe! Coma Shrak e morra, pele rosa!
Certo!